A Associação de Amparo aos Doentes Mentais São João Batista, o Azadon de Caratinga, trouxe nesta última quinta-feira o Dr. Glauco Arantes para ministrar uma palestra sobre os tipos de transtornos que os funcionários lidam no tratamento dos internos. O Azadon trabalha com tratamento de pessoas com doenças mentais. Antônio Carlos Pucente, tesoureiro do Azadon, falou um pouco mais sobre o trabalho realizado. Doente mental, desde que o mundo é mundo, o doente mental, ele é excluído, eles são preconceituosos, eles têm preconceito da doença. Então, nos últimos anos, nas últimas décadas, né, se você lembra, quando fecharam os hospícios do Brasil, era uma calamidade pública aquilo. Era uma falta de humanização, uma falta de tudo para eles. Eles eram considerados como lixo. Era jogado para o lado e por lá ficava até morrer. A própria família, por sua vez, não tinha condições social e financeiro para poder dar assistência que eles precisavam. Isolavam eles num hospício e pronto, largava para lá. Né? A Azadon, né, de uns 15 a 20 anos para cá, a Azadon começou a entender que doente mental é ser humano. Então, nós precisamos tratá-lo como ser humano. Então, hoje, a finalidade da Azadon nada mais é do que dar qualidade de vida a esses pobres coitados que não têm boca para gritar. Né? Geralmente, são de famílias humildes, que também não têm um lado financeiro que consiga mantê-los, né, com tratamento em dia. E a gente está aqui hoje para fazer isso por eles. Né? Eles vêm para cá, eles são tratados, são medicados em todos os sentidos. Né? Então é por isso que nós estamos aqui. Por isso o Azadon hoje existe. Dr. Glauco Gomes de Arantes falou um pouco mais sobre a palestra, montada a partir de perguntas realizadas pelos funcionários e familiares de internos do Azadon. A gente não tem um tema específico, são perguntas e respostas. Essas perguntas já foram passadas para mim previamente, né? Porque a Mariana fez uma pesquisa com o pessoal que trabalha no Azadon e com as famílias do Azadon. E aí, com base nisso, a gente vai trocar ideia, a gente vai bater um papo e aí eu vou responder essas perguntas, né, que já são pré-feitas e também as que vão surgir durante o nosso encontro. Né? Antônio Carlos Pucente falou que a ideia de trazer a palestra é antiga e ressaltou a importância da mesma para a realização de um trabalho melhor. Já é antiga aqui na diretoria da Azadon, né? A gente está sempre buscando uma melhor condição de trabalho para os nossos funcionários e, ao mesmo tempo, para os nossos pacientes, que é o principal fator do elemento aqui da Azadon. Eles hoje, por nós já termos um conhecimento e ser reconhecido pela sociedade, cada dia que você mostra a cara da Azadon, a gente é mais cobrado. Então, eu há muito tempo que eu já vim com essa necessidade de colocar os nossos funcionários já num patamar a nível da Azadon mesmo, porque eles precisam ter o conhecimento técnico, humano, né? E com muito calor no coração para poder atender os nossos necessitados. Hoje, essa palestra, hoje, o Dr. Glauco vai ser muito boa. Nós vamos explorar muito a humanização do profissional, para que ele seja mais humano, que ele não deixe, né, a profissão dele esfriar o coração dele, porque nós precisamos de calor humano. Eles precisam de calor humano. Então, isso já era uma ideia antiga que a gente vem cobrando há muito tempo, né? E hoje, graças ao apoio, suporte do Dr. Glauco, como sempre nos dando as mãos, como sempre nos apoiando, como sempre nos orientando, então a gente bate palma para ele hoje, porque hoje ele perdeu praticamente, vai ficar aí umas 2 horas com a gente para explicar o dia a dia, como acontecer, como fazer. O nosso paciente não tem só problema de doença mental. Ele, além da doença mental, ele tem todos os tipos de doença. E muitas pessoas não reconhecem não entendem a situação. O paciente altera um pouquinho o nervosismo dele, eles logo dão um remedinho para ele acalmar. E, na verdade, ele está com uma simples dor de dente, uma simples dor de ouvido, e nem sempre é olhado. Eles acham que todo problema sobressai em cima da doença mental. Não é.
Eles são gente humana, eles são humanos igual nós. Então eles são humanos, então eles sentem a necessidade de ter, sentir outras dores. Então a gente tem que atender isso. E hoje, essa palestra, hoje nós vamos focar muito na área da humanização. Marcinéia Teixeira possui um primo que é tratado no Azadon. Ela falou sobre a importância da palestra para ajudá-la a conviver melhor com ele. Eu acho que a palestra vai me ajudar a conviver mais com meu primo, que ele é internado aqui. E ele está sempre oscilando. A doença dele faz com que um dia ele esteja mais calado, outro dia ele queira falar muito. E eu acredito que a gente conhecendo melhor os tipos de doença, vai ser mais fácil lidar com essas oscilações.